quase 15 mil pagantes. A torcida do Ceará foi ao Castelão ver o novo time em ação. O adversário Caxias do Rio Grande do Sul começa assustando, mas a melhor chance surge neste arremate de Claudinho Paranaense. Depois é a vez de Cris. O Caxias se mostra perigoso nos contra-ataques. Luciano Rosa perde esta boa oportunidade para o Caxias. Era apenas o aviso. Numa boa trama do ataque gaúcho, a sobra fica para Rogério e ele faz. Caxias 1 a 0, o placar do primeiro tempo. Na segunda etapa, o Ceará volta com mais volume de jogo. Rogerinho entra na partida e deixa Marco Antônio livre para marcar. Mas olha o que ele faz. Olha o Marco Antônio outra vez. Agora ele é derrubado. Os jogadores querem pênalti, mas o árbitro diz que a falta foi fora da área. O Ceará insiste com Claudinho Paranaense. Outra vez com Marco Antônio. Agora com Cris. E neste arremate de Garrinchinha, capitão desperdiça outra grande chance. Até que aos 28 minutos, Rogerinho é derrubado e o árbitro marca pênalti. Garrinchinha cobra na trave, mas o rebote fica com o Nenê. Tudo igual, 1 a 1. A partir daí, houve mais uma chance para cada equipe, mas o placar terminou mesmo em 1 a 1. Resultado que não agradou aos alvinegros.